atacar sem ele e minhas forças ordinárias. O drone tá no céu. Peguei ele, foi abatido. Me encurralaram. Homem ferido, homem ferido. Granada, anda. Captando o sinal da torre de reconhecimento. Estará ativo em breve. Alvo abatido. Eles me prenderam. Merda, homem ferido. A torre de reconhecimento está online. Ele é história. O inimigo está... Mina terrestre. O inimigo nos encontrou. Andem logo. Captando o sinal da torre de reconhecimento. Estará ativo em breve. Resta um hostil. Vamos acabar com isso. Forças inimigas neutralizadas.